Meu nome é Fernando, sou eletricista de automóveis. Eu tô com essa fita estrada aqui, ó. E o dono tava reclamando desse barulho, ó. Tá vendo, ó? Ele não sabia o que que era. Então, se você tem uma fita estrada, um Uno, um Palio, quando você escutar esse barulho, ele é o relé de seta. Tá bom? Esse garoto aqui, ó. Viu? Fica debaixo da tampa aqui, ó. Tá? Aí tira a tampa e você remove com a chave de fenda aqui, ó, o relé e coloca outro. Eu vou usar esse aqui, ó, DNI, tá? Aí encaixou e dá a partida, ó, acabou o barulho, tá bom? Compartilhe, se tiver alguma dúvida pode entrar em contato, dê o like e se inscreva no canal, tá me ajudando, beleza? Até mais.